Deus está aqui, Deus está aí. Que bênção poder estar começando mais um H11. Edson Bruno chegando com você. Obrigado às rádios que retransmitem o áudio do H11. Obrigado você que já se inscreveu aqui no canal, está conosco, está sendo abençoado, abençoado por Deus em cada momento. Olha que alegria poder estar chegando aí onde você está. Nesse dia que eu estou louvando a Deus, estou fazendo um penhor de gratidão a Deus por tudo que Ele tem feito na minha existência. Talvez você esteja perguntando, mas por quê? Penhor de gratidão por quê, Adson Bruno? Penhor de gratidão porque hoje, não é o dia 23 de abril hoje? Hoje é, né? Hoje é 23 de abril, hoje é o dia do meu aniversário. E olha, vocês não imaginam a alegria. De eu poder estar aqui nesse dia 23 de abril, o dia que o Senhor fez, desenhou, para que eu pudesse nascer. Verdade. Os planos do Senhor para a minha jornada, que o Senhor já tinha desenhado nos mínimos detalhes, e agora a gente está cumprindo os planos do Senhor de levar a sua palavra, levar a sua mensagem, apresentar uma mensagem de esperança e de fé, usar o talento que pela misericórdia o Senhor nos deu, usar a voz que o Senhor nos deu. Isso é um privilégio, é uma bênção, eu reconheço isso. Às vezes as pessoas mandam mensagem dizendo: ah, você é privilegiado, Edson Bruno, você é privilegiado, Deus te deu uma voz e tal. Eu enxergo isso, sabe? Eu entendo desta forma, sim. E tenho escolhido usar esta voz que o Senhor me deu para manifestar o seu amor, levar a sua palavra, levar a sua mensagem. Ainda que muitas vezes talvez fosse mais fácil você não se expor, não se apresentar, não estar gravando nada, estar escondidinho num lugar aí, desfrutando, quem sabe, a natureza, não é verdade? Mas aqui nós estamos, cumprindo uma tarefa que o Senhor tem colocado no nosso coração. Então, nesse dia, sim, eu quero agradecer a Deus por tudo que Ele tem feito, por mais este ano que Ele está me dando. Ah, eu agradeço ao Senhor. Eu agradeço ao Senhor. Agradeço o privilégio de podermos cumprir este chamado, sabe? E através desta obra de comunicação fazermos a diferença em partes do mundo onde talvez seria praticamente impossível estarmos, né? Levando os pães para Zimbábue, os pães para a escola em Mutare, lá na África, nesse país tão pobre chamado Zimbábue. Estamos fazendo os pães, estamos levando trigo, todo mês o trigo, ajudando a manter o padeiro que lá está, fazendo os pães. Isso não é uma bênção? Claro, é uma grande bênção. Tendo oportunidade de estar junto com você, que ajuda todo mês. Obrigado, você, que sente esta responsabilidade, junto comigo, de levar o pão, levar a farinha do trigo todo mês, isso. Estarmos levando este alento para estas crianças na escola e mudar. Imagine, se eu não estou agradecendo, claro que estou. O nosso desafio lá, sobre a construção das salas, que agora, daqui a pouco nós vamos celebrar a conclusão total, viu, gente? Conclusão total. Lá, ó, esse telhado azul, são as novas salas. Lá atrás, da capela, da igreja. E tudo isso construímos pela glória do Senhor, a mão do Senhor, com pessoas que dizem sim. Isso é magnífico. Então, como nesse dia do aniversário, do meu aniversário, não vou fazer um penhor de gratidão, né? Claro que sim. Isso aqui foi o momento que a gente colocou lá o tanque para a água, questão da irrigação, porque é uma seca tremenda. Então, é para a gente glorificar ao Senhor. Glórias a Deus por tudo que o Senhor está fazendo. Glórias a Deus. Lembro quando eu estava caminhando aqui, filmando estas salas velhas caindo, a necessidade das novas salas para as crianças. E agora
vendo a mão do Senhor, né? Como o Senhor, quando estive lá, abençoou e a gente levantou uma quantia bem alta e pudemos começar, só que aí faltou, né? Não é fácil essa questão financeira, viu, gente? Tudo tem que ir da África do Sul, uma carga de madeira tem que ir da África do Sul. Enfim, no Zimbábue não tem mais nada, é uma tragédia financeira esse país. Mas graças a Deus por você estar junto comigo, você estar participando da minha existência, fazendo esse trabalho. Graças a Deus, então, nesse dia do meu aniversário, eu louvo a Deus por tudo que o Senhor está fazendo. Louvo a Deus por você que diz sim. Muito obrigado, receba a minha gratidão profunda. E presente, Edson Bruno, o que você quer de presente? Olha, o que eu quero de presente é que você continue fazendo esta obra. O que quero de presente é que você continue dizendo sim. Esse é o presente. Quero que você continue me ajudando nesses desafios que a gente tem. São desafios constantes, não param. Então, esse é o presente. Eu quero que você continue fazendo. Isso mesmo. Continue fazendo. Isso. Sentir no coração, se sentir no coração, talvez você nunca fez, pode fazer hoje, né? Isso aqui é o nosso site, edsonbruno.com, mas não é o que eu quero agora. O que quero é isso aqui, ó. Aqui está a chave Pix, é a chave, é o nosso número de celular aqui, o WhatsApp, que não é nada escondido, está aqui para você usar, fazer um depósito, uma transferência. Aqueles que têm usado, eu agradeço muito. Deus abençoe. Aqueles que fazem pelo CPF, Deus abençoe grandemente. Faça uma transferência, uma oferta, um presente e envie uma mensagem por esse WhatsApp aí. Eu vou receber, vou lhe agradecer com muito carinho nesse dia 23 de abril. Aqueles que têm feito, né? Muito obrigado. E aqueles que fazem cada mês, entendendo o desafio, gratidão profunda, gratidão, gratidão nesse dia do meu aniversário. Gratidão, gratidão. E você que deseja fazer algo a mais, aqui está esta chave. Bom, eu agradeço de coração. Mas Edson Bruno, não tem isso, sabe, de estar com vergonha falando sobre o desafio, sobre o trabalho, falando sobre um Pix. Não sinto vergonha nenhuma. Sabe por quê? Porque um dia eu senti. Um dia eu resolvi não fazer. Quando tive oportunidade, não fiz. E o Senhor me acordou de madrugada. O Senhor me chamou de covarde, porque eu fazia programa, como estou fazendo aqui. Mas tinha vergonha. Imaginava que poderia ser feio. O que os outros vão falar? O que os outros vão dizer de eu estar pedindo no programa para uma missão? O que os outros vão dizer se eu falar em Pix, ou sei lá se tinha Pix na época, né? Em depósito. O que os outros vão falar? E eu escolhi não fazer nada. E o Senhor chamou minha atenção. O Senhor chamou-me de covarde. Levantei-me de madrugada. Comecei a gravar vinhetas desafiando para esta grande obra no Zimbábue. E hoje a gente vê acontecer. Hoje a gente vê a alegria de um homem que lá está fazendo trabalho porque a gente facilita as coisas para ele. É isso. Hoje, no dia do meu aniversário, eu louvo ao Senhor pela energia elétrica que tem lá, a água que está lá. Eu louvo ao Senhor por esse dia que apresentei essa listagem de nomes que me ajudaram a colocar a energia elétrica lá. Sim, eu agradeço a Deus. Eu poderia ter escolhido continuar não fazendo nada. Mas graças a Deus, o Senhor nos impulsionou para fazermos. Estamos colhendo os frutos e você tem parte nessa história. Então hoje é dia de agradecer a Deus por tudo que Ele está fazendo e vai fazer, não é mesmo? Bom, está passando o tempo, passou o tempo, mas também hoje é dia do meu aniversário. Eu sei que vocês vão permitir eu fazer isso. Nós viemos desse altar no meio do Rio Jordão e o marco tão maravilhoso. Que marco extraordinário!
depois do marco, depois da honra ao Senhor, como Ele merece receber a honra e o louvor, é lógico que a bênção vai chegar. É lógico que algo grandioso vai acontecer, não é mesmo? E é isso que vai acontecer no próximo episódio. Josué capítulo 6. Vamos dedicar a isso. Josué capítulo 6 vai ser maravilhoso. Próximo episódio. Ah, que coisa, gente. Jericó na palma da mão. É isso. Jericó na palma da mão. Ah, Senhor, obrigado por esse dia, obrigado por tantas amigas e amigos espalhados nesse Brasil e no mundo. Obrigado, Senhor, pela diferença que podemos fazer juntos e nesse dia do meu aniversário. Eu te louvo. Nesse dia do meu aniversário, receba meu penhor de gratidão, Senhor, por tudo que tens permitido a gente fazer. Muito obrigado, Senhor, nesse dia do meu aniversário, nesse H11 especial. Eu te louvo junto com milhares de pessoas que se unem a mim, dando graças a Ti, por tudo que estás fazendo e vais fazer. Obrigado, Senhor, pela força, pela coragem que nos concedes e nos perdoa, que às vezes ainda somos tímidos quando não precisaríamos ser tímidos. Ainda nos preocupamos com o que os outros vão dizer e, quem sabe, pecamos, deixamos de fazer algo que poderíamos fazer. Mas receba minha gratidão, Senhor, por tudo que podemos estar fazendo. Obrigado, Senhor, por minha família, que diz sim para estarmos juntos nesta obra. Obrigado, Senhor, pela Jane, que está comigo. Obrigado, Senhor. Todos esses anos estamos juntos, cumprindo a tarefa. Senhor, obrigado por estarmos juntos. Obrigado pelo Rafael, Soma Kimberly. Obrigado, Senhor. Obrigado pelo Nicolai, a Morgana. Obrigado, Senhor, por minha família. Obrigado, Senhor, por minha mãe, que tem também ajudado nessa história do Zimbábue. Obrigado, Senhor, por minha mãe, meus irmãos, cada um deles. Receba minha gratidão, Senhor, nesse dia. Em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Graças a Deus. Bom, estamos encerrando. É um dia especial. E fazer o Bagão 11 hoje é muito bom, no dia do meu aniversário. Também seria uma escolha não falar nada, né? Ai, fico com vergonha falar do aniversário, ai, ai, ai. Não, não fique com vergonha. Celebre seu aniversário. É o que estou fazendo hoje. Porque Deus desenha o dia do nosso nascimento. Deus desenhou o dia do seu nascimento. É isso. Deus lhe abençoe. Obrigado de coração por estar junto comigo. Obrigado por dizer sim a esta obra que fazemos juntos. Um forte abraço. Amanhã tem mais.